Olá, amigos! Começando mais um vídeo no Quebra de Rotina para trazer para vocês previsões impactantes da nossa querida vidente Wandinha Lopes. Peço que assistam até o final porque as coisas que ela revelou aí vai dar o que falar. O link do canal dela ou também do telefone para agendamento de consulta vai aparecer durante o vídeo e tem sempre na descrição. Roda aí! Se você for ver a história do Lula desde o começo, daquelas palestras, daquelas coisas todas, aquelas arruaça de rua, ele sempre lutando, ele sempre batalhando, tem também o lado positivo dele, que é da guerra, de lutar. Mas ele com o Brasil em si, ele crava ali uma raiz kármica muito grande. Pode ver que ele passou por todo um processo de humilhação, depois veio aquele processo maravilhoso, que era o processo da vitória, aonde, querendo ou não, o Brasil parou, né, para comemorar aquela vitória, uns odiar, outros comemorar, mas naquela época foi mais comemorar do que odiar. E depois, com o tempo, veio a derrota, né? É a perca da mulher, a destruição, a miséria, né? O aquele espírito devorador atacando ele de novo. Prisão, né? A prisão. Ele o quê? Ele sobreviveu a todos esses ataques. Imagina um homem na idade que ele tá. Perdeu o neto, perdeu a esposa. É, com certeza, se fosse um fraco, teria se matado ou teria se suicidado de uma outra forma. Ou o próprio universo, se não tivesse um propósito maior com ele, teria tirado ele de cena na cadeia. Porque ali, para ele, ele foi testado espiritualmente. O Lula, ele foi testado em todos os sentidos naquela cadeia. Porque perante os olhos externos, ah, é mordomia, um presidente, tá dormindo em casa. Eu não via isso, porque eu acompanhei muito na espiritualidade isso. Independente de quem ele era, eu rezava também muito por ele. E nesse sofrimento todo, mostrava muitas vezes o desligamento da alma. Então, realmente, viver ali para ele não é um conforto como todos diziam que eram. Porque ali, um homem naquela idade sonhou tanto para ganhar uma presidência. De repente, um presidente numa cadeia. Então, ele teve um ataque espiritual por pessoas usadas na Terra em todo sentido. Então, na verdade, foi um ataque muito grande espiritual que usaram pessoas para contribuir com esse ataque. E o Lula, espiritualmente, ele ganha uma meta espiritual muito avançada, porque ele foi testado perante Deus em todos os sentidos da vida. Porque ele saiu de umbral, que é o nascimento, a vida, guerrilhou, lutou, venceu como presidente. Depois ele foi do céu ao umbral de novo. E agora ele está voltando do umbral de novo para uma nova presidência. Porém, essa nova presidência, eu não vejo ele cumprindo ela até o fim. Então, infelizmente, ele acaba, né, tendo desligamento de terra antes de cumprir o mandato. Então, se tem um mandato ali de 4 anos, se não me engano, ele não chega a isso. Porque ele vai ter problemas de saúde, traz a preparação para o desencarne. Mas o que eu fico muito honrada, eu médium falando, independente da política, ele como homem, de tudo que ele passou, ele acaba desencarnando numa honra. Então seria muito triste para esse espírito se ele tivesse tido desencarne naquela cadeia ou com a perda da esposa, que ele sofreu demais. Imagina você perder um neto e não poder ver o neto, né? Então, naquela situação toda, tirou pessoas que ele amou. Então ele teve todos os baques e facadas do mundo espiritual ali para ele. E agora o que que acontece? O ganhar essa eleição não tá nem ligada muito a política terra, e sim uma força espiritual bem maior do que a terra para ele. Porém, ele é só uma forma de falar: olha, filho, realmente você foi o vencedor em termos de humanidade. Tá aqui o troféu. Nem que ele não fique saboreando esse troféu até o fim, mas que ele, pelo menos, passa pela outra fase com a dignidade de como começou. Então, o presida vai ser o picolé mesmo. Quem tá dando joia, finalmente sou o presidente. Ele e o Temer conseguiram. E ele em si, ele tá entrando, ele tá voltando agora, mas numa sabedoria esse homem, vocês não têm noção. É como se ele tivesse, nesse tempo inteiro de afastamento, colocado assim uma estratégia, ficou lutando ali dias e dias para lutar. Inteligência é o que ele mais tem. E mostra ele buscando todas as estratégias. Imagina isso, né? Ele vai jogar o doutorado dele na mão de um menino de rua. Então, juntou a fome com a vontade de comer. Então, é uma parceria que ele não tá jogando errado. Tá certo, então, né? Mas isso é uma curiosidade, já que entramos nesses métodos aqui.
A morte do Lula aí é morte natural? Acontece realmente ou tem uma manipulação? Natural. Aqui eu não vejo, não vejo tanto vida longa pra ele após essa vitória. Ele não, infelizmente, ele não vejo ele saboreando tanto. Lógico, quem comanda é Deus, né? Tudo pode mudar. De repente, não, filho, você vai ficar mais um pouco. Mas ele vai ter uma morte com dignidade, porém natural. A confusão que eu vejo... é que vai ter muita confusão mesmo, né? Assim, em termos de, puta, de novo, passou por tudo isso e agora virou presidente de novo. Mas se você for ver a linhagem, a escrita da espiritualidade, ele é mais do que merecedor de ter essa vitória, perante a espiritualidade. Pelas penitências que ele passou, e nenhum momento perdeu a fé. Uhum. Continua ali guerrilhando, e o ataque foi pesado, muito pesado. Ele foi atirado, ele foi atacado pra todo quanto é lado. E aí, se não bastasse só atacar ele, atacou famílias, né? Porque veio esposa, veio neto. Ele teve perdas em todo sentido. Então, perante a espiritualidade, ele foi testado assim. Tirou tudo. Tudo. Até quem ele mais amava. E testou o amor dele. Ele se manteve intacto. Então, merece. Espiritualmente, merece a vitória que vem, né? Após a conclusão do corte desse podcast, é pertinente abordar um tema de igual importância. Solicito a atenção de todos. Benjamin Teixeira de Aguiar sustenta a teoria de que o presidente Luiz Inácio Lula da Silva é a reencarnação do último imperador do Brasil, conhecido como Dom Pedro II, apelidado de O Magnânimo. Dom Pedro II governou o país por 58 anos e foi deposto em 1889 com a proclamação da República, extinguindo a monarquia no território brasileiro. Luiz Inácio Lula da Silva, filiado ao Partido dos Trabalhadores, foi o 35º presidente do Brasil, exercendo seu mandato de 2003 a 2011. A conexão entre esses dois políticos, de acordo com o médium Benjamin Teixeira de Aguiar, é profunda. Ele sugere que o ex-sindicalista seja a reencarnação do filho de Dom Pedro I. Durante uma transmissão ao vivo do Instituto de Atendimento Espiritual e Social de Benjamin Teixeira de Aguiar, chamado Salto Quântico, realizado neste ano, o médium explicou essa teoria. A afirmação ganhou destaque no site TAB, do portal UOL, que relatou que, ao longo de mais de 2 horas de palestra, o médium também indicou que Dilma Rousseff seria a reencarnação da princesa Isabel. Apesar de não haver comprovação para tais especulações, Aguiar assegura que Dom Pedro II retornou à Terra através de Lula para corrigir equívocos cometidos durante seu reinado imperial. O médium argumenta que os ideais políticos progressistas de Lula e Dilma refletem suas vidas passadas. Segundo Aguiar, os posicionamentos mais liberais e favoráveis à abolição da escravatura de Dom Pedro II e Princesa Isabel são indícios de um resgate espiritual nesta vida. Ele sugere que, caso Dom Pedro II tenha considerado injusto ter muita cultura e acreditado que a população deveria resolver seus próprios problemas, ele agora terá que ascender ao poder de forma desafiadora. O médium destaca a mudança para uma linguagem menos diversificada e a transferência de poder para uma mulher, semelhante à possível deposição enfrentada pela princesa. Gostou do vídeo? A única coisa que eu vou te pedir é para deixar aquele like, se inscrever aqui em nosso canal, compartilhar o vídeo com os amigos, que isso ajuda muito, tá? Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima.